最辛苦的。Você quer que eu saia? Sai da frente. Dá um sorriso. Passa perfume. Olha a cara! Olha a cara!
pessoal. Não. Olha aqui. Olha. Vem aqui. Fala oi. Fala, oi. Deixa eu botar as bexigas pra ele. Fala, viu? Eu tô. Viu? Ai, gostou, meu amor? Ai,
Presente, só um pouco. Vai, Arthur. Vai, Arthur.
Põe a boca, põe a boca. Põe a boca. Põe a boca. Artista, né? Meio chato.